Fala pessoal, aqui quem tá falando é a professora Camila, da Ciência da Natureza. Hoje eu vou responder com vocês uma questão do Enem 2019, do Caderno Cinza. Questão correspondente de número 129. Vamos ler o enunciado. As cutias, pequenos roedores das zonas tropicais, transportam pela boca as sementes que caem das árvores, mas, em vez de comê-las, enterram-nas em outro lugar. Esse procedimento lhes permite salvar a maioria de suas sementes enterradas para as épocas mais secas, quando não há frutos maduros disponíveis. Cientistas descobriram que as cutias roubam as sementes enterradas por outras, e esse comportamento de ladroagem faz com que uma mesma semente possa ser enterrada dezenas de vezes. Pessoal, claramente uma questão de ecologia, relação ecológica, né, ou interação ecológica entre. As cutias, ou seja, uma relação intra ou seja, de mesma espécie. Vamos ler o comando. Essa ladroagem está associada à relação D. Letra A, sinfilia. O que é sinfilia? Em sinfilia, a gente pode falar também de esclavagismo. Vou dar um exemplo para a gente conseguir visualizar. A gente tem formigas, e a gente tem pulgões, e uma, uma determinada planta que fornece o néctar. As formigas não conseguem se alimentar daquele néctar, contudo elas necessitam daquele açúcar que o néctar pode oferecer. Contudo, os pulgões eles conseguem se alimentar desse néctar. Então percebam, os pulgões vão se alimentar desse tal néctar e as suas fezes vão servir de alimento para essas formigas, porque vai estar tá degradado, vai estar tá quebrado aquelas moléculas. Então a formiga é capaz de se alimentar. Isso é uma relação explícita de Esclavagismo ou sinfilia, certo? Não cabe né, para a relação das cutias, que é uma relação intraespecífica, e essa, essa, esse detalhe, essa característica enunciada nos fornece sobre a ladroagem. Letra B. Predatismo. Predatismo a gente pode ter um exemplo bem clássico, né, uma zebra e um leão, o qual o leão caça né, o predador da zebra para se alimentar dela, enfim, ter algum benefício e matar a zebrinha. Então as cutias não estão se matando, não estão se caçando, né? Apesar de ah, é a semente está sendo roubada. Mas percebam que elas estão roubando entre si. Elas estão. É uma questão entre as, as mesmas espécies e não uma predação, né, conforme o conceito de predação. Então a letra B também não pode ser. Na letra C, parasitismo. Parasitismo é que a gente tem uma associação entre espécies diferentes. Enquanto uma sai em prejuízo, certo? Até a morte, pode ser. E a outra sai em vantagem com relação a outra espécie. Então, não se aplica às cutias também, porque as cutias não tem uma parcela que sai em desvantagem e a outra sai com vantagem. É algo entre elas, entre a questão de, ser, de enterrarem a semente várias vezes por questão de roubar mesmo uma da outra. Na letra D, a gente tem competição. Competição é o que mais se aproxima da questão de ladroagem, porque percebam, as cutias elas precisam ver quem consegue enterrar mais sementes. Então, uma enterra, a outra vai atrás, desenterra, enterra em outro lugar, esconde e assim elas vão competindo entre si. Então, competição é o que mais parece ser o mais próximo de ser o correto. Na letra E, a gente tem comensalismo. Comensalismo, um ótimo exemplo é do tubarão e um peixinho. Certo? Existe um peixinho que se alimenta dos restos de comida que fica nas presas do tubarão. Então, esse peixinho, além de se alimentar, ele faz longas viagens dentro da boca do tubarão. Percebam que esse peixinho sai em benefício, já o tubarão, ele é indiferente de alguma forma. Ele não sai em prejuízo, tampouco desvantagem, mas eles vivem numa relação benéfica para ambos. Então, é uma ótima relação de convencialismo. No caso das cutias, não se aplica. Porque nenhuma está saindo beneficiada nessa relação. Elas estão apenas cometendo a ladroagem entre si. Então a letra D vai ser a alternativa correta dessa questão. Vou ficando por aqui, peço para vocês curtirem esse vídeo, nos seguirem nas redes sociais. Aqui no lado vai ter videozinhos de referência. Até